Ô, gente, olha, o senhor Rubens, meu diretor, acabou de me contar aqui dessa reportagem que acabou de chegar. Eu queria que você parasse e prestasse atenção nessa história. O Brasil inteiro já está falando dela. O Brasil inteiro já está falando dela. Aconteceu há pouco. Acabou de chegar. Alguns minutos aqui pra gente. Eu queria que você visse. Um jovem matou o pai, a mãe e depois se matou. Ele era estudante de medicina e assassinou os pais a facadas, dentro de casa. Pode acreditar. O jovem deixou bilhetes escritos, sabe aonde? Em folhas da Bíblia. Deixa eu ver. Paulo de Oliveira César, de 68 anos, era médico urologista, casado com Raquel Eringer César, de 61. Na manhã desta quarta-feira, os dois foram encontrados mortos dentro do apartamento, no quarto andar desse prédio, que fica na Avenida São Paulo, no bairro Praia da Costa, em Vila Velha. A polícia foi acionada para este duplo assassinato às 8h17 da manhã. De acordo com os policiais, o suspeito do crime é o filho do casal, de 22 anos. A polícia levantou que ele teria assassinado os pais durante a madrugada, a facadas. Peritos da Polícia Civil trabalharam por mais de 2 horas no local. Os policiais levantaram na cena do crime que o casal estava dormindo antes de acontecer tudo isso. A mãe teria sido atacada primeiro com um golpe de faca no pescoço. O pai teria escutado a situação e corrido para o banheiro, só que acabou alcançado pelo filho. Ele teria lutado, mas mesmo assim também morreu com vários golpes de faca. O corpo de Raquel foi encontrado em cima da cama, enrolado em um lençol, em um dos quartos. Já o do marido, no banheiro, atrás da porta. A nossa equipe não foi autorizada a entrar no apartamento, mas conversando com os policiais, eles nos descreveram a cena como macabra. Com rituais espalhados pela sala, bíblias com as páginas arrancadas e dizeres pintados com tinta por todo lado. Um deles fazia referência ao livro de Apocalipse. O filho do casal, Guilherme Eringer César, estudante de medicina, deixou escritos pelo apartamento. No local, a polícia também achou muitas garrafas de bebidas e cigarros. Segundo as investigações, após o crime, o jovem teria enviado uma mensagem para um familiar, dizendo que teria cometido uma besteira. Segundo a PM, por volta das 4 da madrugada, o rapaz teria tirado a própria vida na terceira ponte. Os corpos foram achados logo depois pelo familiar que recebeu a mensagem e acionou a polícia. Nenhum parente falou com a imprensa. Na região, muitos pareciam chocados com o caso, acompanharam a movimentação no local, mas preferiram não gravar entrevista. De acordo com os moradores, além de médico, Paulo também era pastor voluntário na igreja Missão Praia da Costa. Os corpos dos três foram encaminhados ao Departamento Médico Legal de Vitória. O que está acontecendo com o ser humano? O que está acontecendo com a nossa sociedade? Triste de ver situações como essa. Mais uma família destruída, né? Pai, mãe, filho, os parentes que ficam. É claro, isso chocou todo o Brasil. Essa reportagem acabou de chegar para a gente. Você vai ter mais detalhes. Nós vamos acompanhar mais detalhes sobre essa história. O que tem por trás? Quem é essa pessoa? O que poderia ter motivado a fazer tudo isso? Nos nossos telejornais, no Cidade Alerta, logo mais, e também amanhã aqui no Balanço Geral.